Encosta aí. Encosta aí. Encosta aí. Encosta aí. Encosta aí. Peraí. Encosta aí. Encosta aí. Meu carro vai para o lado. Bota a mão em cima aí. Bota a mão aí. Bota a mão. De fuzil. Bota a mão. De fuzil. Não mexe, hein. Não mexe, hein. Não mexe. Tu sabe o que aconteceu? Cala a boca! Sabe o que aconteceu? Cala a boca! Se mexe na tua vida, porra! Me atropelou, porra! Acabou de atropelar. Mas você bateu na frente dos outros, vai correr! Porra, só bateu na frente? Tô dando a ideia, tu sabe o que aconteceu aqui no meu braço? Não interessa, não quero saber! Então vai te porra. Vai você! Porra. Vai você tomar no teu! Porra! Sabe vai o que aconteceu? Vai você tomar no teu! Porra! Tu não me viu na rua, não? Bora, aí tu joga a moto em cima de mim. Não, eu ia parando. Eu não parei aqui, não. Eu parei aqui. A pimenta era aqui, cara. Pô, eu pra partir do que eu fiz? O senhor tá preso. Pega as tuas coisas ali. Já é, pô. Já é, pô. Eu tô aqui, não, pô. É pai de família. Aí, tá, só vendo os outros. Não, tá, tô falando aí. Ah, não me viu, não olhou o retrovisor no chão, não.